Você já conhece a linha de compressores silenciosos de alta vazão? Isso daqui é diferente de tudo que você já viu na vida. Esse compressor aqui tem simplesmente a mesma vazão de um compressor profissional e um compressor compacto. Então ele vem aí com rodas, com alça para transporte e tem simplesmente 9.2 PCM de vazão. O que isso significa? Se você tiver uma pistola de pintura profissional, você consegue utilizar um compressor desse. Então, diferente dos outros 50 litros, que tem geralmente 6 PCM de vazão, se eu trabalho com pistolas de pintura robista, pistolas de baixa produção, esse daqui não. Esse daqui você já consegue trabalhar com pistolas de média produção, pistolas profissionais. E se você quiser trabalhar com pistolas de baixa produção, você consegue trabalhar até com duas pistolas ao mesmo tempo. Vem aqui, ó. Você percebeu, olha, tem duas saídas de ar. Então você consegue trabalhar com duas ferramentas simultâneas. E ele tem uma saída de engate rápido e outra saída de mosca macho. Então você consegue colocar qualquer mangueira do mercado. Ele adapta qualquer tipo de mangueira, seja mangueira de pino de engate rápido, mangueira rosqueado. É só adaptar aqui e executar aí os trabalhos. O legal desse compressor é que ele vem com dois manômetros, dois relógios, tanto o que indica a pressão interna quanto o que indica a pressão de saída. Então, se você for trabalhar com uma pistola dessa que trabalha na faixa de 50 libras de pressão, basta você regular aqui a saída dele, colocar na pressão desejada e executar os trabalhos. O legal desse compressor é que ele vem com essa estrutura aqui de cabeçote silenciosa. Então, além de você não se preocupar com trocas de óleo, além de ser um compressor mais durável, que não exige manutenção, ele é um compressor também silencioso. Nesse caso aqui, ele só tem 79 decibéis, diferente dos outros compressores, que geralmente tem uma faixa de 150. Então, se você precisa de um compressor com excelente desempenho, compressor portátil que não vai te dar manutenção, silencioso e completo com todos os acessórios, você precisa conhecer esse daqui, que é o CPSH 9050 da Tecna, linha High Flow Silenciosa.